bonita por aqui. Promessa de um grande jogo de futebol na tela da EA Sports. E aí, quem leva? Fique na EA Sports. Venha com a gente para mais um jogão na tela da EA Sports. Hoje estamos em Glasgow. É dia de bola rolando no Celtic Park. Olha só, eu sou o Gustavo Villani e tenho aqui um grande amigo ao meu lado, craque, comentarista de mão cheia, Caio Ribeiro. Hoje tem a primeira partida das oitavas de final. Vamos ver quem leva vantagem para o jogo da volta. É Celtic e Paris Saint-Germain. Villani, mata-mata da Champions League é sempre pedreiro. Mas o PSG entra em campo como favorito para avançar nesse confronto de 180 minutos. Vamos ver se os parisienses vão conseguir se impor em campo. Ou se já vamos ter uma possível zebra para o jogo de volta. Mbappé avança. De muito longe. Faz milagre o goleiro. Com ela, Hakimi. Atenção, vai bater! Mbappé bateu e fez! Vamos dar uma olhada de novo, Villani. O goleirão ficou parado no meio do gol, não se mexeu. Aí não teve jeito, é caixa. Fica sem a bola. Linda enfiada de bola. O árbitro marca, confirma a falta para o Celtic. Passe em profundidade, quero ver. Olha o lance de novo, Guga. A marcação estava em cima, mordendo, mas achou uma brecha e meteu no fundo do gol. O técnico vibra muito ali na lateral. Com esse gol de empate, o jogo é outro, Guga. O árbitro confirma. Um minuto mais para a bola parar de rolar. Kylian Mbappé. Do jogo, eles estão à frente no placar. Olha o replay, que grande enfiada de bola na medida. E a bola chegou no Mbappé, que resolveu a parada. Tinha a marcação forte em cima, mas ele teve calma para segurar e fazer o gol. Um gol para tirar o professor do sério, Guga. Agora precisam correr atrás do empate. Final do primeiro tempo no Celtic Park. Vamos para o intervalo. Olha só quem tá aí na tela, Caio. Que primeiro tempo foi esse?
foi sensacional e comandou a equipe, Villani. Dá quase para dizer que evitou uma possível derrota parcial no primeiro tempo. Saída do Celtic, a bola rola. Vamos para a segunda etapa. Vai empatar, atenção! A queima-roupa, ele pegou. Que reflexo, Caio! E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Lá vem o escanteio na área. Manda a bola para longe. Mbappé. E a bola muda de lado. Vai para cima o Celtic. A torcida perde, vai daí. Que pancada! Como ele pegou bem nessa bola! Golaço! Sem chance para o goleiro! Dembélé! Se tem campo, ele carrega! O goleiro pega, dá rebote! Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Envia a bola para correr. Acabou não dando em nada a jogada. Paulo Bernardo. Último ataque, último respiro, eles descem para tentar a vitória. Olha só o desempate. Frente no placar com esse gol. Com o gol vazio, até o saudoso Budog Fernando do Thiago Leifert faria. Não dava para errar. Em casa, no embalo da galera, vantagem importante no mata-mata, Caio. Os dois times entraram a fim de jogo hoje, Villani. Essa diferença de um gol é importante, mas não garante nada. Tudo pode acontecer no jogo de volta. No destaque, que atuação individual, Caio. Quem marca o gol da vitória acaba virando protagonista, e foi o caso dele hoje. Acabou virando o herói do time nos últimos minutos do jogo.